Thank you.
30 segundos? É rápido? Sim. Só para saber a sua opinião sobre o concerto. Adorei o concerto. Eu vim mais pelo Pedro Teixeira da Silva. Pronto, ele é, aliás, ele é o autor de uma banda sonora de um filme que eu e uma amiga minha que está aqui realizámos. E pronto, já conhecemos o trabalho dele. E o trabalho que eu conheço, qual é que... Adoro o trabalho do Pedro. Acho que realmente é um gênio na área da música. Depois de terminado esta apresentação mundial, qual é o sentimento que fica? Olha, o sentimento é de que... tivemos a tocar uma música que é especial, composta por uma pessoa que é especial, portanto nós tivemos, eu desde o início tinha a sensação que estávamos a fazer qualquer coisa de importante e realmente esta peça provou exatamente isso, ou seja, é uma peça que tocou o coração das pessoas e é isso que me interessa, que é quando as peças realmente passam por um plano e conseguem elevar as pessoas, portanto, tirá-las um pouco do seu cotidiano e realmente transportá-las para outro mundo. Esta peça tem estas características. Isto quer dizer o quê? Que só um artista como o Pedro Teixeira é que consegue fazer música destas. Portanto, estivemos aqui na presença de algo muito especial. Então, isso é a sensação que eu fiquei. Agora é claro, isto foi uma primeira audição, a peça vai fazer o seu caminho, outros artistas se vão apropriar dela, vão interpretá-la, a peça vai crescer com o tempo e tenho a certeza que vai ficar para a posteridade. Só uma opinião geral sobre o concerto. Foi fabuloso. As três partes. A estreia foi absolutamente fabulosa. Parabéns ao Pedro Teixeira. Agora que terminou, qual é o sentimento que tem por esta composição do Pedro? É fantástico. É uma obra que como é que eu posso dizer, só em inglês, mas é que atrai o público por dentro da música. Tem temas lindas, os fundamentos têm. É, faz-me lembrar um bocadinho o Vivaldi, o rock and roll, mas é com Vivaldi, mas é muito chamativo e muito apelativo. E é muito importante que nós apoiamos os compositores vivos, que é português, que é bom esta iniciativa, porque é uma obra. E eu agora quero começar a divulgar isto com as várias orquestras cá em Portugal, também com a nossa Orquestra Sinfónica Portuguesa, porque eu sou um dos concertinos lá da orquestra. É importante que vamos divulgar a obra e tocar mais vezes. No fundo, na época de Mozart, cada vez que ele escrevia uma sinfonia nova, era uma novidade. E isto, hoje, foi uma estreia mundial de outra novidade e uma obra belíssima. Sobre o concerto, a sua opinião? Foi excelente, adorei mesmo. Fiquei mesmo emocionada, muito. Eu gostei de todas as peças que preparo. A dele é excepcional. Vindo dele, não é de esperar outra coisa, mas sim, a dos dois violinos foi fantástica mesmo. Ficar para voltar a ouvir muitas vezes, porque além de ser bem ritmada, é bonita, é melódica, e gostei muito. A peça está apresentada, como é que é esse sentimento no final? Opa, é incrível, é uma sensação, pá, de orgulho e de gratidão. Também estávamos ali a ver a estátua da gratidão, porque realmente consegui, pá, ter uns solistas fantásticos, um maestro impecável, uma orquestra fabulosa. Vês a tua peça depois de horas, quer dizer, estás à frente da pauta a escrever, a criar, a emendar, etc. Chegas realmente à parte que realmente interessa, pá, e ter uma sala completamente repleta com as pessoas, pá, vês a reação das pessoas, é fantástico, estou bastante orgulhoso. Uma peça que foi bastante elogiada, foi também muito trabalhosa, demorou muito tempo a escrever. Bom, como estava a explicar o maestro no início do Bichantes, no início do concerto, portanto eu fiz o primeiro andamento da peça, porque me apeteceu, simplesmente porque me apeteceu escrevê-la. Mostrei-lhe esse andamento e depois tive,
da banda que tenho os Corvos, o Secret Light, toco na Orquestra Sinfónica Portuguesa. Portanto, para conseguir tempo para escrever é muito complicado, portanto eu tenho que ir dividindo, não é? Portanto, fiz esse andamento e ele picou-me, pá, tens que acabar este concerto, e portanto, numa noite eu escrevi o segundo e o terceiro andamento. Portanto, óbvio que são coisas que estão no trabalho a fazer, mas bom, desde que a inspiração flua. Tinha muita gente, ficámos todos de pé. Exatamente. Falei em público, ele abriu em massa hoje. A sala estava cheia. Era isso que estava à espera? O Pedro, tivemos a falar depois, ele não estava à espera de tantas pessoas. Foi uma surpresa agradável para nós todos. E eu acho que foi um momento muito importante, porque por ele, por nós, pela obra, para o público, porque isso tem tudo a ver com partilhar com o público. E ouviu-se pela reação do público no fim, com pessoas a gostarem imenso. Isto é assim um contributo para trazer também pessoas à música? Sim, sem dúvida. Porque existe uma mítica que a música clássica não é para todos. E eu acho que esta é uma obra que quebra esta mítica e quebra o preconceito de música clássica, porque é uma obra que tem os pés em dois lados. Tem um bocado de música clássica e a música rock. E serve exatamente para isso também. Sim. O público gosta deste estilo, de certeza. Nós gostamos, como músicos, porque é que o público não ia gostar? Não é? E o público aderiu? O público adere sempre com grande entusiasmo. Então estava à espera desta sala? Eu estava, porque nós temos sempre bastante público, felizmente. Esta orquestra tem sempre bastante público. E quando se trata de uma peça do Pedro Teixeira, as pessoas vão em massa e querem ouvir. Querem ouvir e nunca saem defraudadas. E, portanto, o meu objetivo é sempre que a música toque o coração das pessoas. Não é uma coisa... vamos ver assim, a música tem que realmente chegar à sensibilidade das pessoas. Esse é o meu objetivo. E eu acho que conseguimos com esta peça. Acho que as pessoas se interessam e vêm, principalmente com eventos abertos, de entrada gratuita. E acho que este tipo de eventos é muito importante para divulgar a música. Portanto, acho que tem havido uma evolução positiva, sim. Para quem nunca tinha assistido a um concerto, ver uma sala cheia... É muito bom, isto é muito gratificante, até para ele e tudo. Ver uma sala tão cheia, que ninguém estava à espera. Sim, que, sim, portanto, sim. Portanto, vê-se pelas cadeiras, claro. Mas as pessoas estavam então, em pé de ser sentados. Até houve pessoas que não conseguiram entrar. E, portanto, está a ver, isso é realmente deslumbrante para uma mãe sentir realmente as pessoas e os aplausos e tudo isso é maravilhoso. Estas pessoas que sonharam aqui, a sala estava preparada para um número de pessoas, esse número cresceu incrível, de repente, incrível. Quando se abriram as portas as pessoas surgiram de todo lado. É fantástico, realmente, isso é... Pode ser. No fundo, sabes que o teu trabalho é bem recebido pelas pessoas e que isso, vamos dizer, é o melhor que pode haver para um músico, um compositor, é saber que as pessoas gostam do que estás a fazer. Não é? E achei curioso porque a certa altura o senhor do palácio veio-me dizer, pá, vou ter que barrar as entradas porque já não cabe mais ninguém na sala. E pá, isso para mim, para os músicos, para os solistas, para as pessoas todas que estavam a tocar, é o que nós gostamos, no fundo, é porque estás a trabalhar para as pessoas, portanto, e vês o teu trabalho reconhecido, é fabuloso.